bonecas, vou dar uma pintadinha aqui, ó. Ó. Dar uma sapecadazinha aqui. E vou dar uma limpeza aqui, ó. Dar uma limpadinha. Aí, eu vou fazer o quê? Ó. Fazer uma sem picadinha, ó. Já veio picadinha já. Entendeu? Por aqui. Deixa eu pôr na geladeira por enquanto. Tempestão é uma maravilha. Ó, a planta, ó. Essa jiboia aqui eu ganhei. Ganhei hoje de manhã. Aí já coloquei ali. E aqui eu tenho essas aqui. Vou tirar agora pra poder molhar. Vou tirar pra molhar. Esse aqui eu achei fosco. Aquele já não é fosco. Porque não tinha. Vou dar uma olhadinha nas plantas, gente. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on. Agora eu vou limpar. Ó como fica, gente, ó, o pó. Junta um pó, ó, a pintura, ó. Ó. Aqui, ó. Ó.
ao chão. Agora eu vou limpar a bagunça que eu fiz, né, gente? Oi, então terminei aqui, ó, limpei, pintei, eu que pintei, não, esse não, gente, esse foi eu que pintei, ó, ficou legal, né, ó, gente, como ficou, né, e o que que eu fiz, molhei as plantas, molhei,
as plantas todas, ó, molhei, né? Dei uma pintada aqui, mas ficou mal, né? Nessas plantinhas aqui, ó. Aqui. Gente, eu vou ter amigas. Amigas não, bonecas. Que da outra mão. Que ficou, ó, como é que ficou, tá vendo? Aí, aqui, o que que eu fiz? Eu coloquei, pintei essa aqui também, ó. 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 Essa jiboia que eu ganhei. Pintei, molhei, que tava tão seca a bichinha, gente. E aqui, ó. Lavei. Tá vendo? Peraí. Virei pra ficar melhor. Lavei a louça toda. Tá vendo? Tá tudo lavado. É aqui, né? Que eu já mostrei. Limpei aqui, né? Molhei ali. Ali eu pintei e tal. É, aqui também, ó. Pintei, ó como ficou. Tenho que dar mais uma demão. Só no, nos pezinhos. Mas ó como ficou, tá vendo? Ó. Ó. Tá vendo? Tudo pintadinho, tudo bonitinho, arrumadinho. Ó, tá vendo? Como ficou? Então, ficou assim, ó. Ó. Então, é isso. Se vocês verem, cada dia eu faço uma coisinha diferente, né, bonecas? Você vê que tô sempre colocando uma coisinha ou outra, viu, minhas amigas? Que Deus abençoe vocês. Espero que vocês gostem. Deixa o like, se inscreva no canal, ativa o sininho para não perder nenhuma notificação. Que Deus abençoe vocês, vocês que estão chegando agora, sejam muito bem-vindas, tá bom? Que Deus abençoe vocês, viu? Às vezes eu penso em desistir, mas eu não vou desistir, não. Porque às vezes, gente, meus vídeos eu coloco, quando eu vou ver tem 4, 5, 6 visualizações. Mas tá bom, é assim mesmo, é de baixo que se começa, né? E que Deus abençoe vocês, tá bom? Beijo. Olha que imagem linda, que eu amo isso aqui. Amo. Aquela planta, aquela ali eu vou ter que colocar um pauzinho, levantar e vou ter que pintar os vasos, porque como chove, gente, pega muito, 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 muito limo, né? E é isso, tá? Beijo, fica com Deus, que Deus abençoe vocês, tá bom? Mm-hmm.